Digo, hi. Epa. Lo que hay que decirle. Pro. Y... Espera. Ahora. 1, 2 y 3. ¡Eh! ¡Ayuda, por favor! ¡Madre mía! Bueno, luego hay que perfeccionar los colores. ¿Entiendes, bro? ¡Ayuda, por favor! Quem não joga Tibia e quiser participar do sorteio do Moedas, mano, pode participar tranquilo, porque, eita porra! Eita, rapaziada, deu runos. Eu não posso usar magiazinha, só é chori coisa. Pera aí que deu runos. Eu acho que vai dar pra sair, não sei. Vamos descobrir. A few moments later. Cara, fizeram o crime da balalaica. Pera aí, rapaziada. Pra gente conseguir andar um SQM GG, mano. Ah, os caras abriram o PK, velho. Pera aí, rapaz. Caralho, mano. Ok, pro boss? Como é que eu vou esse daqui? É um Ghastly Dragon. É mesmo? Aham, ele dá pra esse de um Ghastly Dragon. Me vai... Ah, foca! Moleque! Sai de lá. Caralho, velho, você não puxou o PSA? Puxei? Ai, que dor, velho. Nossa, morri. Ah, mano, mentira, velho. Os caras tomaram cu, cara. Ah, não sei de mim, eu tô tentando levar, mas vou dar outra coisa, bata a boca dele. Ah, isso mesmo, mano. Bota a boca dele. Olha o azul aí, Elton, você. Passa o azul ali. Não transformou ainda não. Tá bom, parei. No boys, né? Morreu 2 pessoas, velho. Aí, ó, lá. Morri, velho. O cara acha que era no membro, né? Ele falou pra que história é essa que todos os policiais vão ter que ter um chá e... Nossa, eu caí! Morri. Nossa, eu caí no buraco e explodi, velho. Sai. Vai, sai, entra. Nice. Boa, gera. Acabou. Acabou pra mim, né? Humilhado. Vou matar eles agora. Vamos matar eles, vem. Vem, ó, até o Ciclo Norte. Mexi, vai. Tão no guerreiro. O guerreiro vai morrer. Vamos no guerreiro. Caraca, eu não vi minha vida, mano. Vou passar o bicho. Ai, não consegui dar o... Ai, não, meu chat tá 1. Não consegui, eu tava com o chat 1. Nossa, isso vai dar muita merda. Caralho, eu ainda me trapei, velho. Nossa, eu vou morrer, velho. Sai daí. Meu Deus! I believe I can fly. morreu, Alex. Meu Deus do céu, Deus. Sério? Como assim? Só um pouco futurista ali, ó. O Vigo PGA aproximando ele. Só faquinha, pronto. Morreu! Caralho. Ah, não. Ah, não. Mas, mano, eu acho que mais aleatório do que a história de reiniciar o PC pra atualizar no meio, eu acho que agora é impossível, viu? Nossa. Mano. Nossa, que isso, velho? Ih, vou morrer. Não vai, não. Oh. Morreu. Você tá vendo? Bigotinho. Chupa da casa louca. Explodiu, eu tô fudido. Morri ainda. Ó, a bomba aqui, estaca. Cuidado aí, 10, 4, 3, 2, 1. Pode sair. Sai. Pode sair. Fecha a porta, velho. Estão sacanagem, estão de sacanagem. Acho que você tava muito dourado. Ah, tá de sacanagem agora, né, velho? Pô, quem que foi que trouxe tudo no norte lá? Não tem o que fazer, eu já tava lá. Correr pra lá. Ah, segura na minha H. Bateu no H em você, ai. Aí Flogão vai morrer. Ah, volta. Não, meu Deus, o que estão fazendo, cara? Morreu um. Morreu todo mundo, tá? O plano. Ai, meu Deus, cara, o que vocês fizeram ali, cara? Que criança brincando, cara? Não, não é que o Flogão não, cara. Não, foi você não, foi os dois brincando aí. Vem, Cowboy. Não. Foi. Entra aí. Vai. Eu vou morrer. Não, tô vivo. Morri. Firmino ficou perdido lá. Ele não trocou nada. Então não vai matar nenhum mais, então só esse. Mas pode ir. Nossa! Tempos! Puta que pariu. Ah, mas tudo tanto assim, não é possível que tava isso. Tá me ligando também. Vai, diagonal aí. Chuta ele pro canto lá. Sumiu! Não, que night. Já era, o herreiro vai morrer. Eu falei. Matou o herreiro. Escutar este... Ai, morri. Meu Deus! Morri, né? Meu Deus, aí agora eu tomo a linha. Que demais. Não tem vaga! Não tem. Filho de uma puta, vai tomar no... Já, capeta. Morre, demônio. Filho da... Ô, capeta. Falcon Circlet. Clipa aí, galera. Eu falei. Quando eu falar, galera, não tem caô, não. Pode colar, entendeu? Clipa aí. Tá falado, ó, tá aí, ó, cara. É tudo aí, ó. Ei! Não, da massa, irmão. Uou! Porra! É meu! Havia clipa, quero clipe bem massa. Aí sim, olha só! Oh! Yes, baby! Fabulous, Rex! Yes! Ah, vai! Caralho! Não! Tirando o bom! Nossa, não! é bom demais, mano. Deus é bom demais, mano.